particularmente, não acredito em parlamentares. Acredito no poder da lei. E aí, meu camarada, estamos aqui em frente ao Ministério Público. Vamos fazer uma fala aqui, uma caixinha de som, agradecendo aí o Dr. Walter Folheto Santin e ao Ministério Público e ao Dr. Sérgio, procurador aí, que está com a liminar para acabar com os cargos comissionados 1068 na Câmara. Foi daqui que nasceu a nossa denúncia, de várias denúncias, e o Dr. Walter Folheto Santin acatou. E enganaram o Ministério Público, assim como estão fazendo em vários municípios. Vamos lá, rapaz. Hora do pau. Atento, atento, Ministério Público de São Paulo. Meu nome é Lourivaldo Delfino e eu venho aqui enaltecer o Dr. Walter Folheto Santin e enaltecer esse Ministério Público por estar denunciando os vereadores de São Paulo através do Dr. Sérgio e pedindo a exoneração e a extinção dos cargos. Muita gente não sabe, mas a denúncia que foi ao Dr. Walter Folheto Santin foi burlada pelo presidente da Câmara, Milton Leite, que ao invés de economizar 120 milhões por ano, simplesmente aumentou o salário dos comissionados de 5 a 500%. Um fato, um retrato e um registro. A Câmara de Vereadores enganou o Ministério Público e estamos aqui para fortalecer o senhor Dr. Walter Folheto Santin pela coragem de acabar com essa sacanagem e pilantragem da Câmara. É fato, é retrato, é registro. O Milton Leite mais a mesa diretora do ano passado, através do projeto 362 de 2017, junto com a mesa diretora, formada por Edir Salles, Massata Caota, Arcelino Tato e Gilberto Nascimento e Eduardo Tuma, burlaram a lei, enganaram o Ministério Público e criaram 1.068 cargos. Essa raça de safado e de pilantra está nas mãos agora do Ministério Público. Estamos aqui para enaltecer o Dr. Walter Folheto Santin e todos que entraram com essa liminar para acabar com essa farra que fere a Constituição brasileira e a Constituição do Estado. Meu nome é Lourivaldo Delfino, um cidadão comum fazendo a minha parte. E é isso. Dr. Walter Folheto Santin, muito obrigado por dar início a essa luta que é de todos. E esperamos que isso vá para todos os municípios que estão enganando o cidadão. Porque ninguém consegue emprego, mas os comissionados têm aumento aqui na Câmara de São Paulo de 5 a 500%. É isso. Para quem gostou, muito obrigado. Para quem não gostou, vá pro inferno. É isso. Cidadão, entenda de uma vez por todas. Se você não fizer a sua parte, ninguém faz.